Fala pessoal, tudo bem? Pessoal, hoje eu vou mostrar para vocês um problema de uma lavadora Electrolux, tá? Essa lavadora Electrolux é uma LTE 12 e ela estava com um barulho muito estranho, né? Ela estava com um barulho muito estranho, fazendo um barulho alto e tal. Aí foi chamado um técnico para ver e o técnico condenou o mecanismo da máquina, né? Todo o sistema de rolamento dela. Beleza. Só que ele cobrou R$ 500, se eu não me engano, para a pessoa. E a pessoa no momento não estava em condições de arcar com essa dívida. Aí eu resolvi ajudar. Eu peguei, fui e troquei o mecanismo, né, dessa máquina. E mesmo após, logo quando eu abri a máquina, tirei o mecanismo, tirei esse motor que é dela, eu notei que ele estava com um barulho, né, ó. Acho que deu para escutar, né? Ó, um barulho. Eu falei, esse motor já está danificado. Mas como ó, o mecanismo também estava danificado, eu troquei todo o mecanismo. Aí eu coloquei o motor novamente e o barulho continuou. Como vocês podem ouvir e verem aí no início do vídeo, né? Que eu gravei ela em funcionamento, tá? Então o que eu vou fazer hoje? Hoje eu vou pegar e vou abrir esse motor e vou trocar o rolamento, né? Ele tem dois rolamentos, um aqui dessa extremidade e outro nessa extremidade da polia, né? Essa polia tá até com um dente aqui quebrado, mas como não tem uma outra polia, uma outra dessa aqui para colocar, né? Beleza, vai ficar assim mesmo, né? Espero que não dê problema. Então eu vou fazer isso aqui, tá? Passo a passo. Vou ter que pausar o vídeo, depois eu vou voltar novamente, assim em diante, tá ok? Obrigado aí, deixa o seu like aí, comentário e se inscreva no meu canal, tá ok? Eu agradeço aí. Obrigado e vamos nessa. Bom, eu vou usar para abrir, pessoal, uma chave 9, tá? Vou usar esse aqui que é mais rápido, tá ok? É só tirar os 4 parafusos aqui, ó. Tem uma porta do lado, tá? Só tirar com cuidado. As pessoas pegam e marcam, né? Por exemplo, aqui, ó. Pega aí e marca com uma caneta esse lado e esse lado aqui para saber a posição que foi tirado, né? Marca aqui e marca aqui, eu ponho alguma coisa para, né, para identificar. Mas eu não acho necessário não, viu? Enfim. Aqui, ó, temos esse aqui, ó, a gente pode tirar já, tá? Só apertar e sair, ele sai. Tá ok? E vão guardando os parafusos junto com as porcas, tá, pessoal? Pega o parafuso e coloca nas porquinhas para não ter problema de perder. Coloca do lado aí. Eu vou tirar os 4, tá ok? Ó, tem 4. Mais rápido, né? Rapidinho. E falta outro. Falta aqui embaixo. Muito mais rápido. Pronto. Reserva os parafusos e as porcas, né? Para não haver problema depois. Aqui é fácil, aqui ele sai facilmente, tá? Só pegar, ó, dar uma pancadinha quando tiver meio duro aqui do lado, aqui com cuidado, que esse alumínio aqui ele quebra muito facilmente, então tem que ter cuidado, tá? Vamos lá, vamos puxar, pronto, saiu, ok? Saiu.
Vamos tirar aqui o conector. Help! Help! Que dedo, nada bem. Sai daí, não nasceu aí não, filho. Isso. Oba. Bom, vou pegar, afastar pro lado dele, vai ficar mais fácil. Aqui fica mais fácil. Pronto, não precisa, né? Ok? Esse aqui é de alumínio, então tem que ter muito cuidado, tá? Oba! Aqui, ó. Aqui nós temos duas arruelinhas que é de pressão, tá? Se coloca elas assim. Tá ok? Cuidado com essas arruelas também. Muito bem. Agora o problema é retirar essa parte. Porque isso aqui não sai se não tirar essa polia. Tá ok? Tem que ter essa polia. Essa polia normalmente se tira com uma prensa, né? Para puxar ela. Mas tem outro porém também. Ela é muito grudada. Então vai ter que pegar e esquentar essa parte. Para poder dilatar e depois soltá-la, tá? E é como eu disse, precisa de uma prensa, então um saca enrolamento, saca polia, tá? E eu tenho um aqui, vou mostrar para vocês, isso só. Bom, esse aqui, ó, o saca polia que eu tenho, tá ok? Onde você conecta aqui, ó, gruda ele aqui do canto, tá? Do lado. E aqui você centraliza o pino no meio aqui, ó, e vai apertando. Vai apertando ele, automaticamente vai sair essa polia, tá ok? Eu vou fazer isso aqui, instante só que eu já volto. Bom, pessoal, já centralizei bem centralizado aqui, ó, tá? Bem centralizadinho, né? Você tem que olhar também aqui, ó, o pino aqui, se ele está para cima, para baixo, você depois colocar igualzinho. Aqui tá rentinho, então não vai ter muito problema, né? Para medida, tá ok? E tá rente, então beleza. Tá, você pode tirar uma chave aqui, eu vou tirar essa chave aqui, no caso, essa chave aqui é uma 14, né? Para poder ir forçando o parafuso para que ela suba, né? Mas primeiramente tem que esquentar isso aqui, tá? Você pode usar um maçarico ou alguma coisa que dê calor bastante forte, tá ok? Eu vou tentar fazer isso aqui com o meu soprador térmico. Vou ver se vai dar certo, espero que dê. Eu não tenho nenhum maçarico no momento. Instante, só vou posicionar isso aqui no lugar fixo para mim não me queimar. Olha, pessoal, posicionei ela assim, porque tem que segurar o pino do central, né? Tem que ficar fixo para ele não rodar, tá? Agora eu vou esquentar aqui, ó. Vou esquentar com esse soprador térmico, tá? Por alguns minutos aqui para ver se ele vai esquentar o suficiente para dilatar e sair facilmente. Tá ok? Para não alongar muito o vídeo, eu vou dar um pause e quando tiver quente suficiente e tiver já saindo, eu mostro para vocês. Ó, pessoal, tá saindo. Tá muito quente aqui, mas tá saindo, ó. Tá vendo? Tá quente e muito quente. É melhor pôr uma luvinha aqui para não machucar o dedo, não se queimar, né? Au! Mas eu tô sem tá saindo mais fácil agora, já foi a metade. Peguei um pano aqui que tá quente. Pronto, saiu. Saiu a polia, pessoal, tá? A polia tá fora. Muito bem. Agora isso aqui vai sair facilmente, tá ok? Deixa eu sair da tirada aqui, deixa eu um pouquinho para mim mostrar para vocês, tá ok? Aí, pessoal, vou tirar.
Ok, esse aqui. Não tem nada aqui, não tem nenhuma arruela. E vamos tirar esse agora. Muito bem. Tá vendo? Ok. Só ficou isso. Agora vamos ter que tirar esse rolamento aqui, tá ok? E vou tirar do mesmo jeito que eu tirei a polia aqui, né? Vamos ver. Vamos ver. Au. Deixa esfriar um pouquinho, pessoal. Muito quente aqui, tá ok? Aí eu volto. Ó, pessoal, também tem uma arruela aqui, ó. Que tava aqui em cima, tá ok, ó? Tá? Uma arruelinha assim, ó, de papel, você trouxe isso, tá ok? Pessoal, um detalhe importante que eu não posso deixar de falar é aqui, ó, essa distância aqui, ó. Você tem que observar essa distância quando colocar o novo rolamento, para que ela não seja nem mais para baixo nem mais para cima, né? Seja essa distância só. Então é bom você pegar uma régua e medir, tá? Eu no caso vou usar esse paquímetro, ó. Tá? Como eu vou usar esse paquímetro, é assim. Pego aqui, ó, coloco aqui assim, tá? Coloco aqui e abaixo. Abaixo, abaixou. É só? Essa é a distância que deve ser. Eu vou aqui e travo aqui em cima, né? Travo com um parafusinho aqui essa distância. Eu posso guardar desse jeito, eu posso ver aqui qual foi a medida, né? Que no caso aqui seria 2,5 cm, tá? 2,5 cm tem daqui e aqui, tá ok, ó? Olha aqui, ó, aqui, mas olha aqui, a medida tá aqui, tá ok? 2,5 cm, que seria essa mesma aqui, ó, ok? Guardar. Aqui, pessoal, depois de colocar, ó, ele aqui certinho, em cima da ponta, é bom apertar, tá? Para ele se manter aqui, ó. Se aperta ele, tá ok? Para manter isso aqui e não sair facilmente. Tá ok? Aperta. Aí ele vai segurar, bastante só. Agora é só puxa. Vamos lá. Vai ser aos poucos, ó. Tá vindo, ó. Tá vindo, ó. Tá saindo. Também tá tudo ferrado. Ó, tá acabando de destruir o rolamento, mas não faz mal porque esse rolamento realmente não tem mais salvação, tá ok? Vai tirando, até ele sair completamente. Pronto, saiu. Ok? Saiu daqui. Ó o barulho. Tá vendo? É isso que está ocasionando esse problema. Ó, aqui já tem um limitador, né? Beleza, então vou manter aí. Agora eu vou fazer uma limpezinha aqui e vou colocar o novo rolamento, tá ok? Eu tentei catar um NKS, mas como não tem, o carro aqui não tem fabricação do NKS para esse tipo de rolamento, então eu optei por comprar esse daqui, é o único que tinha, tá? Daqui a explicação dele é... Aqui, ó. Deixa eu ver. É o 6201 DDU C 3,6 polegada, ok? Ó. Ok? Para colocar ele vai ser fácil. Vocês pegam ele, né? Pega ele para limpar tudo mais, tirar essa sujeira. Coloca ele aqui, ó. E com o velho, você vai bater aqui e vai empurrar, tá? Vai empurrar até chegar lá no nível, tá? É isso aí. Vamos então fazer.
Vê se tenha cuidado para que esse daqui, o velho que está em cima empurrando, não fixe aqui, tá? Para depois ser problemático tirar. Então, tem que estar sempre olhando para ver se já chegou no limite desse daqui, né? Aqui no limite, para poder tirar esse. Aí você usa uma arruela, por exemplo, que caiba aqui e que não danifique o rolamento, entendeu? Porque não pode bater no rolamento, senão ele vai danificar. Um instante só que eu já volto. Bom, pessoal, o rolamento está aqui, né? O novo, tá? Eu vou colocar um pouco de graxa, né? Um pouquinho de graxa aqui. Pode colocar aqui, por exemplo, né? Para ele poder entrar mais facilmente. Também coloco um pouco de graxa nele, é bom. Sempre tá. Quanto mais graxa, melhor. A graxa é bom, né? Ele não tem lado certo, né? Esse, pelo menos, não tem o lado certo, né? Ó, desculpa aí pelo vídeo não sair muito bom, tá? Espero que ele saia bem, mas... Ok? Oh, caralho! Ele entrou muito frouxo aqui, viu, pessoal? Tô achando que esse rolamento não é o ideal, mas deixa eu ver aqui, um instante só. Pessoal, eu deparei aqui com um problema, tá? Eu comprei esse rolamento. O rolamento é o mesmo tamanho, mas só que o eixo desse daqui é maior. Esse eixo que está aqui é menor. Então eu vou ter que trocar para um eixo menor, tá? Ou seja, o diâmetro aqui, ó, o raio, o diâmetro desse eixo aqui é menor do que esse que eu comprei, entendeu? Esse é mais largo, então ele está entrando frouxo. Então eu vou ter que, hoje é sábado, não vai dar para poder trocar hoje, ele está fechado a loja. Vou ter que trocar na segunda-feira e acabar esse vídeo na segunda-feira, tá ok? Desculpa aí, mas é assim que infelizmente a gente se depara com essas coisas. Por isso é bom vocês pegarem e tirar primeiro para depois comprar. Ou então você compra dois, né? Um de cada um, tá? Esse daqui eu paguei R$20 aqui na região. Pode ser que encontre mais barato, 15, 10, não sei, dependendo da marca, dependendo do local, tá ok? Eu vou trocar e depois eu volto para acabar esse vídeo aqui. Obrigado por enquanto. Não esqueça de dar um like e inscrever-se no canal aí. Aí, tá vendo? Desmontei. Ó, tá tudo desmontado. A primeira coisa que eu fiz hoje de manhã foi isso. Mas infelizmente eu não vou conseguir resolver esse problema porque a loja hoje está fechada onde eu troquei. Os caras falaram que não abre na segunda-feira. No sábado. Infelizmente. Pronto, pessoal. Já comprei uma. Fui agora mesmo lá. Comprei outra, troquei outra por outro ornamento a medida correta, tá? Esse tá a medida correta. Eu paguei isso daqui R$11. R$11, tá vendo? Mais em conta do que o que eu paguei anteriormente. Agora, para poder colocar esse ornamento, você coloca o outro aqui, ó. Coloque o outro e é só bater em cima. Deixa eu pegar o martelo aqui. Peguei o martelo. Ai, meu Deus do céu, peguei meu martelo. Bom, não tô achando o martelo, mas eu achei uma outra coisa. Então, ó, apoia, né? E vai. Até ele encaixar. Falta um pouco mais. Encaixou. Encaixou. Vamos ver. Eita, quase fica, hein? Muito bom. Agora eu vou medir, né? Medir, vamos ver se está a medida correta. Sim, medida correta. Tá vendo? Muito bem. Agora, vamos colocar de volta a polia. Ideia, polia.
Muito bem, a polia tá aqui. Tá? Não esquecendo dessa roela vagabunda aqui que tá ruim. Devia ter comprado uma nova. Eita, devia ter comprado uma nova, eu não comprei. Oh, meu Deus do céu. E agora? Oh, meu Deus. Muito bem. Vamos colocar essa polia aqui. Tô fazendo já um serviço que não deve ser feito assim, dessa forma, né? Mas fazer o que, né? Não esqueci. Eu não vou lá novamente para comprar essas guarnições. Vai ficar assim mesmo, né? Limpando aqui. Bom, deixa eu ver se eu acho uma outra aqui. Bom, pessoal, o negócio é o seguinte. Pôr um pouquinho de graxa para fazer uma polia. Aqui, ó. Tá aqui, ó. Pôr um pouquinho de graxa aqui para poder desenhar melhor, né? Quanto mais mais liso, melhor, né? Vamos tentar. Muito bom. Bom, encaixou, muito legal. Agora tem que ter cuidado. Daqui é muito frágil, muito frágil. Ó, encaixou. Nem precisou muita coisa, ó. Encaixou. Mas vai um pouco mais. Para bater, não bata nunca aqui dos cantos. Bate sempre aqui, ó. Tá? Pega uma... Pode pegar aqui o próprio rolamento, né? E bater como foi feito anteriormente. Só para encaixar direitinho. Bateu. Um lado, do outro. Vamos ver. Tá quase. Ainda não está completamente. Deixa eu ver aqui. Vai um pouco mais. Já volto, tá, seu Jorge? Ok. Valeu. Vamos ver aqui embaixo. Deixa eu ver. Um pouco mais, né? Aqui, ó. Vamos usar isso aqui. O problema meu, martelo, eu não acho. Acho tudo bem. Vamos lá. Ó, agora não tem mais barulho, né? Ó, o barulho acabou, tá vendo? Muito bem. Agora colocaremos de quem? O eixo, né? Aqui, ó, o eixo. O eixo nós vamos fazer o seguinte. Esse lado que estava trincado, vou colocar para baixo, né? Muito bem. Mas aqui eu vou ter que fazer o quê? Aquecer de novo, tá, pessoal? Tem que aquecer, senão quebra. Senão não vai ser e tudo mais. Vou aquecer aqui, ligar o meu aparelho aqui, né? Quando tiver quente eu volto. Ó, tô esquentando aqui com esse soprador térmico, tá? Deixar bem quente, hidratar bem o material aqui, a liga, para depois jogar para dentro. Aqui você não vai precisar pôr graxa, né? Porque aqui é na porrada mesmo. E tem que ter um cuidado aqui, muito coisa aqui, porque não pode bater também direto, não é bom bater direto, pode entortar. Então colocar alguma coisa em cima, como foi feito para tirar, né?
E vamos ver, eu vou pôr o que? Vou pôr aqui, ó, essa chave que tem uma dimensão boa, que o cilindro aqui, a parte do meio vai entrar aqui dentro tranquilamente, tá? Vocês podem também virar ele ao contrário e bater no outro lado, também funciona, tá ok? Mas eu vou fazer dessa forma, vamos ver se vai dar certo, senão a gente vai por outro método, tá ok? Quero lembrar que eu não sou profissional, tá? Eu não sou profissional do ramo, eu sou curioso, eu meto a cara e faço. Às vezes dá certo, às vezes não, mas por enquanto a maioria das vezes dá dando certo. Eu só posto quando dá certo, né? Muito bom. Eu acho que já tá bom, que eu tô vendo, já tá mudando as corzinhas aqui, então tá, já tá bem quentinho. Então eu vou dar uma batidinha para ver, tá ok? Muito bem, achei o martelo. Tá entrando. Tá machucando aqui, ó. Tá machucando. Eu vou pegar e vou colocar isso aqui. Essa chave não. Vou pôr outra chave aqui, que tá não machucando muito. Não quero que machuque demais. Muito bem, que. Bom. Eu vou colocar isso. Se para... Não, vou colocar outra coisa. Pronto, aqui tem um imã aqui. Não, um imã. Vou colocar esse meu imã aqui. Vai dar certo também. Deixa eu tirar essas coisinhas daqui. Muito bem. Tá. Pronto, pessoal, vou colocar isso aqui, ó. Tá? Mas primeiro eu vou esquentar de novo. Tá ok? Daqui a pouco, quando eu acabar de encaixar, para não ficar muito longo o vídeo, eu volto, tá ok? Mas é aqui, ó, já tá metade dentro, né? Vamos pôr o resto. Só pôr um pouco de vaselina aqui e ele entra. Ó, pessoal, eu tô aqui mais ou menos 2 minutos, 3 minutos aqui, ó. Lembrando que eu pus meu soprador térmico aqui, no máximo que ele suporta, tá ali 700 graus Celsius. Não sei se é isso realmente, mas é o que eu coloquei aqui, tá? Bem quente mesmo, para poder aquecer bem isso aqui, tá legal. Daqui a pouco eu volto quando tiver já colocado, introduzido ele todinho. Ó, voltei aqui, tô quase acabando, ó. Tá quase certinho. Mais um pouquinho. Pronto. Olha, pronto. Feito. Tudo certo, tudo bem, tudo maravilhosamente bem, graças a Deus, né? Muito bem, agora é só montar, né? Vamos montar o bichinho. Muito bem, vou deixar esfriar, pessoal. Tá muito quente. Daqui a pouco, quando esfriar, eu volto. Olha, só para mostrar uma coisa, ó. Acabou o barulho, tá vendo? Acabou o barulho. Então, quando você tiver com uma máquina de lavar fazendo muito barulho, que barulho parece um carro, um fusquinha velho, uma pílula velha, você pega primeiro, olha o motor, você vai lá, vira a máquina, entendeu? Antes de qualquer coisa, vira a máquina. Se tiver alguma proteção embaixo, você desparafusa essa proteção, tira a correia do motor e liga a máquina para ver. Põe ela lá na centrífuga, por exemplo, entendeu? Não precisa pôr água. Você põe para centrifugar. Liga na centrifugação. E se continuar o barulho, é porque não é o mecanismo da máquina, né? E sim o motor que está com problema. Porque quando você liga a máquina sem a correia, a única coisa que vai funcionar vai ser o motor, né? A única coisa. E o sistema eletrônico dela, que vai mandar, vai simular a injeção de água ou não, né? Então é isso aí. Daqui a pouco eu volto quando esfriar. Ó, pessoal, ainda está quente, mas vamos tentar fazer assim mesmo, tá?
Uau! Muito bom. Vamos ver, tá correto. Ai, caramba. É isso mesmo, tá certinho. Aqui, ó. Tá quente ainda, tá quente. Tá? Aham. Muito bem. Uau! Agora vamos colocar essa outra parte aqui. Tá? Daqui, já tá aqui. Vamos pôr uma graxinha aqui também, que é bom, né? Uma graxinha. Desligou já o meu aparelho para cessar o barulho. Muito bem. Estou aqui fora do... Só para colocar a graxa. Aqui eu vou colocar uma graxinha aqui nesse rolamento, né? Vou colocar uma graxinha. Oba. O motor não precisa, né? Muito bem. Aqui, onde vai o encaixe do conector. Então, tem que atentar para isso, entendeu? Se você marcou, você sabe qual é onde a posição correta. Se não, muito bem, deixa eu ver aqui. Muito bem, vou virar. Muito bem. Deixa eu ver se está vendo. Tá, muito bem. Agora aqui, as velhinhas estão aqui dentro. Caiu uma. Deixa eu ver se estão as duas. Oba, vocês não estão vendo? Ah, tá. Tá aqui? Tá. Tem as duas moedas aqui dentro. Muito bem. Muito bem. Então, aqui, ó. Essa parte aqui onde vai o conector tem que ficar pra cá, né? Que aqui tá o conector. Então, é só ver. Aqui você já pode até colocar aqui, ó. O conector aqui, ó. Dentro. Aí vai pra cá, vamos sair aqui. Bom, depois eu encaixo ele. Então, assim. Cadê? Aqui a perfuração. Ah, tá. Tem que ver aqui também o motor. Tá? Aqui para ver onde tá. Porque aqui tem um lugar certo, né? Não adianta você colocar. Oba. Deixa eu tirar novamente. Vamos tirar um pouquinho aqui que encaixou. Aqui encaixou legal. Pronto. Ele tem que ter aqui, isso aqui, ó. Pronto. Já está no lugar certo. E aqui também tem que estar aqui. Muito bem. É isso aí. Um parafusinho. Vamos colocar um parafuso. E vamos apertar. Opa! Já está mais frio. Você vê, eita meu Deus. Você vê, pessoal, que não é difícil, né? Só ter equipamento, as peças corretas e fazer certinho. Não é bicho de sete cabeças não, né? Já quero lembrar que, ainda que eu não sou profissional. Estou aqui apenas tentando ajudar as pessoas a fazer alguma economia, né? É claro, quem precisa, né? Quem não precisa, vai e manda fazer. É que eu gosto de mexer nessas coisas, eu sou meio, gosto de fuçar, entende? Por esse motivo. Bom, deixa eu aqui dê a minha... Deixa eu ver se essa é a broca correta. Deixa eu ver. Oba, foi um pouquinho. Não aperta tudo. Vai um de cada lado, tá bom? Um de cada lado. Para não dar problema. Vamos ver o outro. Muito bem. Opa! Aqui. Eita! Um de cada.
Pronto, bem apertado. Muito bom. Agora pode colocar os outros dois, né? Eita. Eita, eita, eita. Cadê? Ah. Um aqui. Vamos lá, minha filha, entra aí. Muito bom. Pessoal, mais uma vez eu peço que vocês deixem o like aí, façam comentário, tá? Se for possível, se inscreva no canal, mais um inscrito é muito bom, tá? Eu nunca ganhei um centavo com o YouTube, eu nem sei como é que faz isso, eu apenas posto o vídeo. Já tenho mais de 1000 inscritos, graças a Deus. Gostaria que tenha mais, mas é por isso. Não é eu não sou, isso não é profissão, isso aqui é um lazer, é uma coisa que eu gosto de fazer, ajudar as pessoas, sempre gostei, entendeu? E se essa forma ajudar algumas pessoas, como já ajudou várias pessoas, os outros vídeos que eu já postei, né? As pessoas comentam, uns gostam, outros já criticam, mas a vida é assim, né? Se tudo fosse mel e rosas, né? Seria bom demais. Mas infelizmente não é, né? Então, espero que isso espero que agrade a maioria do pessoal, que ajude alguém, tá bom? E vamos para a luta. Aqui, ó, temos aqui o terra que vai no motor, né? E aqui vai isso aqui, muito bem. Agora é só encaixar, né, pessoal? Aqui, ó, aqui, oba, essa parte aqui vai para fora. Já tem que estar encaixado, não tem nem como errar, ele não entra de forma errada, entrou. Agora vem conector aqui, conecta, beleza. Tá ok, pessoal? É isso aí. Agora eu vou pegar e vou colocar na máquina. Quando eu colocar na máquina, é tudo funcionando, aí eu mostro para vocês. Quando eu estiver colocando na máquina e quando a máquina funcionar sem barulho. Ok? Obrigado por enquanto aí. Daqui a pouco, depois que eu colocar na máquina, eu volto. Abraço, obrigado por enquanto. Viu, pessoal? Mais uma coisinha. Eu voltei aqui só para mais uma coisinha. Vocês se lembram que aqui dentro, no isolamento, né? Tem umas arruelas, né? Arruelas. Tá aqui no outro lado. Quando você for comprar o rolamento, já compra essas arruelas novas, tá? Eu não fiz isso. Acabei, como eu disse, não sou profissional. Depois que a gente vê, a gente olha, aí a gente vê que o erro que a gente cometeu, né? Se você quiser colocar também essas guarnições, né? Essas arruelas também novas, né? Eu coloquei as mesmas, tá? Mas é uma dica aí, tá bom? Já compra tudo, é baratinho essas coisas, né? O rolamento eu paguei, em um lugar eu paguei R$20, o que ela me cobrou. Eu paguei, né? Fazer o quê? Né? R$20 não é grande coisa, né? Um motor desse novo custa mais de R$500, né? R$300 por aí. Recondicionado, você fazem em média 120, R$130, dependendo do local, né? Até menos pode conseguir, né? A base de troca, né? Porque se for comprar um novo ou comprar até um que não seja novo, mas, né, recondicionado, e você não der um de base de troca, vai ser mais caro, né? Você já dá a base de troca e beleza. Se não, você faz o que eu fiz. Vai atrás, vai pra luta, mexe e consegue arrumar. Tá ok? Obrigado por enquanto. Ó, pessoal, eu tô colocando o motor, tá vendo só? Já coloquei um parafuso, eu vou apertar o outro agora. E depois só pôr a correia. Pronto, tá centrifugando, ó. Não está fazendo barulho nenhum, tá? Sem barulho.